mais suco. Que não. Essa ruim. Vai tirar uma hora, né? Aham. Já bateu, papai. Quando tu tiver um tempinho essa semana, tu olha a tomada aqui, por favor. Porque eu fui tirar o arroz e ela meio que fez tipo um pipoco. Assim, não deu choque nem nada, entendeu? Mas fez tipo um pipoco. Aí eu não sei se é porque deixa ela tá toda solta. Porque ela tá toda solta. Tá solto esse de dentro, tá solto de fora. Quando você vai puxar a tomada, você sente solto. Eu não sei se tem a ver com isso ou se é outra coisa, mas tá lascado. Chegou, tive um medo, ainda bem que foi na hora de tirar. Essa febre do rato tá se conectando, conectou, febre de... Descansar um pouquinho pra gente, é o meu cabelo. Já tá dando boa. Tá mesmo, a tua é roxa. Acho que tem umas 5 já, roxinha. Aí eu vou entrar agora, vai dar ruim. O banho quer com o dinheiro do jogo, né? Aí não vai pro teu bolso não, é? Iria eu que fosse. 3 mil contos já ia sacar logo agora essa porra e ia embora pra praia. Ia embora logo pra praia tomar cachaça. Ia, tô dizendo que eu ia. Oxe, mas pronto. E logo uma cachaça agora. 3 mil conto. Mas pronto. Minha conta só tem 99 centavos. Pra ser feliz. Mas tá ruim. Tá liso, hein? Liz batendo. Liz Les louco, comprando fiado, pedindo troco. Assim vai. Ouvido ingrata. Puxa o fole, filho de rapariga. Vou dizer a tu. Eu vou voltar pra vaquejada. Segunda-feira com certeza tô com carro. O pessoal e a galera animada que cachaça e água tá em casa me esperar. Eu tô perdido nas curvas de uma morena. Vou chegar junto pra sentir o seu perfume. Se nem a força da natureza, mulher bonita, a fraqueza do vaqueiro desse mundo. É minha sina, é a força da natureza. Eu tenho a senha e a certeza que eu dou conta disso tudo. Eu vou voltar pra vaquejar. Segunda-feira, com certeza, eu tô por cá. Animada, que gachada, e com minha água tá em casa me esperar. Olha só, perdendo, vai. Que tem de gente postando já no Facebook e no Instagram esse negócio do show de Edson Gomes. Os ingressos não vai dar pra quem quer. Vamos embora, vai fumar maconha. E é que nem só me disse, nesse dia Caruaru em peso. Vai fumar maconha. Vai parar suas atividades pra ir, porque é o show dele em homenagem a 50 anos de carreira. Vai ser o show. Ai. Olha tanta gente já postando no teu Facebook, no meu. Massa, né? Uhum.
O povo tudo postando. E vai olha, embora. que nem como. Eu não sei nem o preço dos ingressos, tá nem vendendo ainda. Pode ser 70 milhões de dólares. Eu tô de olho pra ver o preço. Eu queria ir. Se conectar, conecta ligeiro pra eu não perder o dinheirinho, seu filho de rapariga. Eu queria ir, mas não sei nem tá vendendo ainda os ingressos. Rapaz, entrou com um real. É bom, pelo menos. Não perdi. Puxa o fole, filho de rapariga!